Oi, minha gente, hoje eu vim com mais um vídeo pra vocês. E o vídeo de hoje é mais um bate-papo pra gente conversar um pouquinho. Porque faz tempo que eu não posto uma aqui e falo aqui no canal. Faz tempo que eu não interajo mais com vocês aqui no canal. Sempre mais lá no Instagram, mas eu ainda estou sentindo falta de vocês aqui no canal. Que é o local que eu mais amo, ainda mais que o Instagram. O Instagram é minha rede social preferida, mas assim, o YouTube tem o meu coração. Porque foi aqui que eu comecei. Eu não comecei no meu Instagram, comecei aqui com vocês. Então, pra mim, o YouTube, assim, minha casinha, assim, o que eu mais amo. Fiz muitas amizades aqui, muitos amigos que daqui foram lá pro meu Instagram. Então, pra quem me vê lá no Instagram todos os dias, online, falando com vocês, postando tudo, dica de loja, essas coisas, saibam que não foi lá que eu comecei, foi aqui no YouTube e é a plataforma que eu mais gosto. E esse bate-papo é pra gente conversar. Eu queria muito conversar com vocês. Eu não sei se vocês perceberam, mas há um mês atrás, mais ou menos, eu comecei a parar um pouco o canal. Um mês e meio, 2 meses, eu comecei a parar um pouco com o canal, assim. Não parei, mas eu tava postando vídeo. Só que assim, eu postava antes 2 vídeos por semana. Eu comecei a postar um por semana. Às vezes eu passava uma semana sem postar. Daí eu comecei a sentir falta mais assim de vocês. Eu vi que o engajamento do canal diminuiu, tipo, absurdamente, diminuiu muito. Se vocês pegarem os meus vídeos e começarem a olhar, tipo, de uns 8, 9 vídeos atrás pra lá, tipo, minhas visualizações sempre eram mais de 2 mil, 3 mil e tal. E agora, tipo, nem chega a 500 às vezes. E às vezes chega a 1.000, tipo, chorando mesmo. No início do canal foi maravilhoso, minha gente. Eu iniciei o canal, fiz até tipo 30 dias de vídeos e foi perfeito. No início do canal, em 4 meses, eu consegui 5 mil inscritos. E pra mim isso é um número enorme. Porque tem gente que tipo tem 5 anos de canal e tipo não tem 5 mil inscritos, sabe? Tipo, não tô menosprezando, só tô tipo meio que comparando assim, que foi um crescimento bom, que pra mim foi um crescimento bom, que eu não tinha nada, gravava de celular, não sei se vocês lembram, eu gravava com uma garrafa de bola de fone, com aquele pauzinho de selfie e o meu celular, tipo, se eu tiver a foto, eu vou deixar aqui pra vocês verem como era que eu gravava antigamente. E hoje eu tenho tudo, graças a Deus, e vocês foram acompanhando isso. Eu fui postando tudo quando eu comprei tripé, quando eu comprei cão, quando eu comprei tripé, quando eu comprei câmera. Já tem tudo aqui no canal, porque vocês sabem que eu compartilho tudo com vocês. E enfim, gente, é assim, eu vim conversar com vocês mais sobre isso. Eu sei que eu parei com o canal e, tipo assim, não é vocês que desistiram de mim, que deixaram de me assistir. Porque eu sei, eu tenho consciência de que eu que parei com o canal, eu não deveria ter feito isso. Mas quem não me acompanha lá no Instagram não sabe que eu comecei a trabalhar. Em breve vocês vão saber mais notícias. Eu vou fazer um vídeo aqui com o Rodrigo. Vocês vão saber tudo o que tá acontecendo. Mas assim, eu precisei começar a trabalhar. Então eu comecei a fazer um estágio na minha área, que é a área de publicidade e tal. Comecei a estagiar numa agência. Comecei a estagiar numa agência de marketing digital. E nesse estágio eu trabalhava de 10 às 5. Ou seja, roubava minha manhã e roubava tarde. Não era só uma manhã e nem só uma tarde. Era praticamente o dia todo, né? Porque metade da manhã e a tarde toda. Então eu tomava o meu dia todo. E aí foi quando eu comecei a ficar bem devagar no canal, tipo, postar menos, eu chegava cansada. Aí depois tem faculdade. E nisso eu ia trabalhar de 10 horas da manhã às 5 da tarde. E de lá eu ia diretamente pra faculdade, jantava na faculdade e ficava lá. E chegava em casa de 11 horas da noite. Então, tipo, super cansada. E as coisas que eu tinha pra fazer, tipo, trabalhos e pra lojas e tal, essas coisas, era só no sábado, só no sábado. E domingo é aquele negócio, né? A gente só quer ficar em casa, quer ficar descansando, não tem nada pra fazer. E, tipo, você tá morta no domingo. É mesmo que nada, praticamente. Então, isso foi o que me afastou mais de vocês. Foi o que me fez parar de postar mais. E assim, eu nunca quis isso. Eu sempre quis que o canal crescesse. Que o meu objetivo inicial no canal era trazer dicas pra vocês, falar sobre mim, fazer vlogs. Que vocês sabem que eu amo fazer vlogs. Tipo, bem, faz muito tempo que eu não posto um vlog aqui no canal, que vocês sempre pediam e tudo mais. E era isso que eu sempre quis trazer pra vocês. Tipo, maquiagem, dicas de maquiagem. Depois que eu comecei o canal, fiz até um curso de maquiador profissional pra trazer mais dicas pra vocês. Que foi até vocês mesmos que me indicaram. Então, a gente tinha essa troca, sabe? Eu conversava com vocês, vocês conversavam comigo, vocês respondiam, eu também respondia e tudo mais. E tipo, era totalmente diferente do que tá sendo agora. Agora, tipo, posto um vídeo e mal tem comentários. Sempre aquelas mesmas pessoas que, tipo, eu já acostumei, que eu respondo. Só que, tipo, eu sei que tem mais gente que não assiste, tipo, não comenta. Eu acho que não tem vontade de comentar, eu não sei. Eu queria também saber de vocês, assim, o que vocês querem assistir aqui no canal, o que vocês gostam, o que vocês querem ver. Tipo assim, eu não queria que o meu canal fosse só uma coisa só. Eu queria que fosse assim tudo, porque eu gosto de tudo, de várias coisas, de dicas, de DIY, vlog,
de tudo, sabe? Então eu queria saber também de vocês o que vocês querem aqui no canal. Eu nunca tive o pensamento do meu canal ser só fazendo tutorial de maquiagem, só de resenha. Eu sempre gostei de todo esse universo feminino, por isso que sempre que alguém pergunta do que você fala no seu canal, eu falo tudo relacionado ao universo feminino, porque é o que eu amo falar, é o que eu gosto, é o que eu me identifico. E enfim, gente, eu tô fazendo vídeos aqui no canal que eu sempre fiz antes e vídeos que cresciam. Eu tô tentando, sei lá, repetir pra ver se vocês gostam e não tá sendo a mesma coisa, não tá tendo a mesma visualização. Então eu queria saber de vocês, me contem, por favor, comentem aqui nos comentários que eu vou ler, vou responder, eu vou ter o maior carinho de saber tudo. Comentem o que vocês querem assistir, que eu vou trazer o que vocês querem assistir, não só o que eu quero, o que eu tenho vontade. Eu quero trazer mais conteúdo pra vocês. Eu fico sem saber, assim, qual segmento do canal, porque eu gosto de DIY, gosto de maquiagem, gosto de resenha. Tipo, tem dias que DIY, tipo, cresce, tem dia que não cresce. Então eu queria saber de vocês o que vocês querem, porque eu vou começar a postar o que vocês querem, beleza? E é isso, gente. Eu espero muito que vocês conversem comigo, que vocês comentem aqui. Do mesmo jeito que eu tô, da mesma forma que eu tô aqui, abrindo meu coração, conversando com vocês. Fazia muito tempo, eu tava com muita saudade de fazer isso. Tanto que eu tô falando sem parar, né? Tipo, falando tudo que eu queria falar aqui com vocês. Porque, gente, eu amo o YouTube, eu amo o meu canal. Eu sempre tive vontade de ter um canal na minha vida. Sempre, sempre, sempre tive. E hoje tá totalmente diferente. Às vezes eu não sinto nem vontade de gravar. Só que agora eu saí do trabalho, pra quem não sabe. E agora eu quero, tipo, voltar. Tipo, voltar mesmo com o canal. Por isso que eu quero preciso muito, muito, muito do retorno de vocês. Preciso muito que vocês conversem comigo. Não me deixem sozinha. Tipo, comentem aqui. Eu quero saber. Eu preciso muito saber o que vocês querem ver. Pra me engajar mesmo. Eu quero trabalhar muito, muito, muito no meu canal. Me empenhar demais. E tudo que vocês quiserem, sério, eu vou ver, eu vou ler e vou trazer pra vocês. Coisas que eu trazia antes pro canal e agora eu não trago mais. Que vocês querem que eu faça mais ainda. Assim, a forma que eu era antes e que eu possa não estar sendo agora. Eu quero muito que vocês me deem, sabe? Tipo, um feedback pra eu saber o que vocês estão achando do canal e o que vocês querem. Porque eu tô disposta a isso, a, tipo, em me empenhar no canal, trabalhar mais, assim, interagir mais com vocês, tanto aqui quanto lá no Instagram. No Instagram eu tenho muito mais engajamento do que aqui no YouTube, muito mais comentários, tipo, visualizações nos stories, tipo, é muito, muito mais. É tipo, sei lá, o triplo, o dobro que tem aqui no canal hoje, tipo, não é a mesma coisa que tem aqui. Dá vontade de ficar lá o dia todo, porque, tipo, sempre me respondem, estão conversando comigo. Mas eu amo o YouTube e eu não quero parar com isso. Então, por favor, comentem aqui embaixo. Eu quero saber muito do que vocês acham, do que vocês estão achando, o que vocês querem que eu mude, o que vocês querem que eu traga. Então, por favor, comentem aqui embaixo que eu vou ler tudo e vou responder comentário por comentário, beleza? E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham me compreendido, que vocês me respondam e me sigam lá no meu Instagram, que eu estou sempre lá conversando com vocês, sempre, sempre mesmo. Eu vou ler todos os comentários directs de vocês, vou responder todos também. E se você gostou desse vídeo, clica no gostei, se inscreve aqui no canal se tu ainda não for inscrito, porque nós vamos trazer muitos outros vídeos mais legais aqui pro canal também, tá? Um super, super beijo, fiquem com Deus e tchau!